é? Abre, Matheus! Pinho! Dá a bola, rápido! Paciência! Vamos, Matheus! Vamos! Filho! Vai, vai, Pedro! Vai! Valeu, Rafa! Valeu, Rafa! Batata da galera, principalmente da turminha do ponche. Pizza Hut é melhor do que a concorrência. Peça já, uma delícia.
Subway. Entre com fome e saia com dor de barriga.